seja bem-vindo ao Paisageando. Você certamente sabe que uma moradia não precisa ser grande e cara para ser bonita e confortável, não é mesmo? Sem gastar muito, é possível ter um lar charmoso e acolhedor. No vídeo de hoje, vamos mostrar uma casa de sítio simples e aconchegante para inspirar o seu projeto. Se gosta de arquitetura, decoração e paisagismo, inscreva-se e deixe seu like. Todas as terças e sextas-feiras, às 18h45, atualizamos o canal com novos vídeos. Localizada em Itirapina, São Paulo, Brasil, esta antiga casa de sítio, com telhado duas águas, passou por reforma e obteve um ar mais contemporâneo. Com piso, teto e paredes em tons claros, os cômodos ganharam amplitude e leveza. Estamos falando de uma propriedade rural, alguns itens decorativos remetem ao campo, como as bolachas de madeira e as luminárias produzidas com fibras naturais. Agora, chegou a hora de opinar. O que achou desta casa de sítio? Queremos ler a sua opinião. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like. Quer ser sempre avisado quando um vídeo novo for ao ar? Inscreva-se e ative o sininho de notificações. Grande abraço e até o próximo encontro. Tchau, tchau!